ブッフェギー、あとmeu Deus, eu tô no paraíso, é muita coisa gostosa, gente, plástico, uma festa que tem mais pompom, chocolate, ali ó, a serenata, som de valsa, e tudo ali atrás, né? Que plástico. Cadê? Brigadeiro. 400 gramas, se não pesasse tanto. Tudo de comida pra festa tem aqui. De pirar. Assistir cinema? Bora, bora assistir cinema. Vem comigo. Esse cinema, está fazendo 60 anos de atividades. E o governo do Ceará, o governo de Fortaleza, está com a programação de vários filmes durante todo esse mês de férias. Eu me lembro tão bem daqui. A gente vinha assistir os Trapalhões? Era. Os Trapalhões, a Xuxa. Menino, que legal. O escurinho do cinema. A boneca, ela me chega ao sinal.
Chica! Que é? Que é, hein? Chica! Ah, eu. Uma menina que tem três papagaios. Eu. Fiquei dois por um. Eu. Chica! Oh, baby, I wanted you to be here inside my arms where the night goes down. Oh, baby, I wanted you to be. E aparecer ela.